amigo, meu irmão Adair Garcia. Dessa família, esse pai dedicado com esse carinho, essa amizade com os amigos, sempre de braços abertos, recebendo todos. Que bom, que Deus abençoe sempre, te conserve com esse astral, cantando, fazendo teus versos. Isso aí é viver. Que Deus abençoe a tua família toda também, tá, meu amigo? Fica com Deus. Claro que vai dar tudo certo aí. Segunda já vou ter aí te espiando, né, meu amigo? E também nos meus programas aí, tocando tuas músicas. Manda mais alguma coisa tua pra mim aí, tá, ô Adair Garcia? Fica com Deus. Eu, Roberto Mendes, faço esta homenagem ao meu saudoso irmão José Mendes, uma das vozes mais lindas deste Rio Grande. Pois é, encontrei a gaita velha. Roberto Mendes homenageando seu irmão inesquecível, José Mendes, o rei dos Pedros, né? E eu hoje, Adair Garcia, venho aqui com este programa Entre Amigos, né? Para homenagear você, Roberto Mendes, que está aniversariando hoje, sexta-feira, dia 27 de agosto de 2021. Está completando mais de 70, né? Mas daqui pra frente você aguenta, tem que comer bastante polenta porque sustenta. Meu amigo Roberto Mendes, seja homenageado hoje aqui pelo teu amigo do Paraguai, Santa Rita, Adair Garcia. O entupido alegria de noite e dia. Quero te desejar que Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, nosso Senhor Jesus Cristo, Virgem Maria, Mãe de Jesus, Nossa Mãe, rogai por nós, rogai por ti sempre, né, a tua família, Mendes, para que possa levar alegria ao povo, a descontração, a mensagem musical e a gratidão, né, a Deus por você poder cantar. Temos aqui a gratidão, a mensagem, a minha vida de artista. Vamos rodar aqui agora, né, e parabenizar a este grande artista gaúcho que se chama Roberto Mendes. Até inclusive você mesmo vai cantar para você, Roberto Mendes. A música se chama Parabéns por mais um ano. Parabéns por mais um ano de vida. Parabéns por mais um ano de vida. Roberto Mendes vai cantar para nós, né? E temos aqui também a voz amiga, Vaneirão, que é muito linda essa voz amiga do Roberto Mendes, né? E ele canta aqui no nosso programa Entre Amigos com Adair Garcia. Valeu, Roberto Mendes. Depois também tu vai ser homenageado também por outro artista. Vamos lá. Fala, Roberto Mendes. O grupo dos artistas. O nosso mestre, Adair Garcia. Aquele abraço a tia família. Meu amigo Nelson Rodrigues. Eu não vi esse comentário do Zé Domingues, mas assina embaixo. Realmente a vitrine... Vitrina é a Rádio Farroupilha, onde a gente passava naqueles programas, fazia shows pelo Brasil afora, os trovadores todos iluminados, valorizados, nossa música gaúcha, primeiro plano. As coisas foram se desgastando com o tempo. Hoje, sem dúvida, com todas as lives, com todo esse trabalho que a gente faz assim mesmo, não é fácil, né, meu amigo? Mas fazer o quê? O importante é que nós estamos aí, estamos vivos, estamos dando continuação. E de aniversário. Fazendo o que a gente gosta. De aniversário. E eu sou admirador do teu trabalho, sem dúvida, tu sabe disso, né, Nelson? Mais uma vez a todos os colegas, a todos os amigos, que bom, que Deus abençoe a todos. Parabéns por mais um ano de vida, Roberto Mendes. Canta pra nós, aniversariante do dia 27. Vamos todos cantar parabéns pra você que é feliz neste dia, que completa mais um ano de vida e sorri com imensa alegria. Parabéns, parabéns, parabéns
alma de felicidade. E desejo uma vida eterna, repleta de amor, paz e felicidade. Parabéns, parabéns, Roberto Mendes. Parabéns por mais um ano de vida. Que Deus te conceda muita saúde, muita prosperidade, muita paz com sua família, com os seus, com seu povo. Ao cantar estes versos eu peço ao Senhor para lhe conceder tudo aquilo que você almeja, possa sempre na vida vencer. Muitos beijos, carinhos e abraços, juntamente um aperto de mão. Nesta hora você não resiste, de tanto prazer chora de emoção. Nesta hora você não resiste, de tanto prazer chora de emoção. Se é um 15, 20 ou 90, não importa a idade que tens, o importante é unir nossas vozes e cantar pra você parabéns. Garcia, é Rádio da Família, aquele abraço. Eu lembro Roberto Mendes, de aniversário hoje. Queridos ouvintes, que nesse
estão me ouvindo através da canção. Por minha estreia no rádio e no disco, vocês merecem uma explicação. Não vim em busca de fama ou dinheiro, quero que entendam a minha intenção. Estou tentando preencher a lacuna deixada por meu estimado irmão. Ser seu substituto, infelizmente a fatalidade levou gaúcho do Para Pedro para morar lá na eternidade. Tenho certeza que o Mano Zé lá no infinito contente ficou por eu seguir esta sua carreira que ele em vida tanto preservou. Céu será a testemunha que minha intenção é somente servir. Seguirei fiel a carreira do Mano, nem que eu tenha que lutar sozinho pra dar amparo à nossa mãezinha José Mendes Júnior, que é o seu filhinho. José e Arthur deixaram no mundo bastante amizade e muitos fãs desse Brasil lá fora que até hoje choram de saudade. Eu concluí que somente cantando conseguirei o que tanto almejo, agradecer os que lhes ajudaram e que lá no céu deve ser seu desejo. Aê, minha vida de artista, minha carreira de artista, minha carreira de artista, Roberto Mendes, aniversariante do dia. Eu vou contar para vocês a minha infância e desde quando que comecei a cantar. Era pequena quando ia à escola, jogava bola, mas sempre quis estudar. Quando um dia vi que a minha professora cantava versos e logo quis me ensinar. Cantei com ela cantiga de inocentes, dali pra frente que comecei a gostar. Muito alegre, entusiasmado, já me sentindo mais feliz do que ninguém. Passou seu tempo e aos poucos fui crescendo, pensando um dia ser um artista também. Bem pobrezinho, mas sempre alegre e contente, eu fui vivendo lá no pago onde nasci. Foi trabalhando que eu fiz a economia, até que um dia um violão eu consegui. Andei pra cidade, por ser humilde muita gente conquistei. Fui me entrosando pelo meio desta gente e já no disco minha mensagem gravei. Porém agora já me sinto muito bem e agradeço por Deus me dar esta sorte. Gravando disco no rádio, sempre cantando minha mensagem, mandando desde o sul até o norte. Minha mensagem mandando desde o sul até o norte. Minha mensagem mandando desde o sul até o norte. Aí, Roberto Mendes, minha gratidão. Roberto Mendes, minha gratidão. Chamamé, chamamé. Neste momento estou atendendo forte e com
gratidão pelo carinho que estou recebendo da gente bondosa da nossa nação, que me aceitou seguindo a carreira de José Mendes, meu saudoso irmão. Levando mensagem de amor e fé, tenho sentido a presença constante da alma gêmea do mano José, me dando força nessa trajetória que ele iniciou e teve que deixar, porque a morte o levou para sempre, porém sua imagem hei de conservar. Sentido pelo carinho e pelo apoio que dos meus fãs tenho recebido, porque o querido povo brasileiro vem me ajudado e me dado incentivo, tranquilizando assim minha alma com seu pensamento bom e positivo. Mais puro que de gratidão, dedicadas aos que a mim confiaram a sucessão de um saudoso artista que ainda vive na alma fiel do grande povo tradicionalista, que ainda vive na alma fiel do grande povo tradicionalista. Roberto Mendes, aniversário de Deus. Agradecimento, agradecimento, Roberto Mendes. Eu fui um menino criado pra fora. Campeão de instância lidava com gado, vivia nas gotas do suor do rosto, não tinha desgosto, vivia folgado. À noite voltava e mesmo cansado, contava as proezas do meu dia a dia, viola no braço, embora o cansaço, meu peito de aço cantava alegria. Tinha um desejo ardendo no peito, ao ver artistas no rádio cantar, pegava a viola e pensava comigo, será que eu consigo me apresentar? Vivia de sonhos, mas não me arriscava, temendo sofrer uma desilusão, trazer a derrota na alma e no rosto seria um desgosto pro meu coração. Jesus mais perto, esse pensamento me deu a coragem, despedi chorando da minha campina, reuni meus versos e segui viagem, conheci artistas que se consagraram, no campo e na arte, na composição, falei de meus sonhos, mostrei o que faço, hoje sou um passo da consagração. Grandes
grandes artistas que são meus amigos e me querem bem. Gente de alma pura e coração sincero, e que sabem dar valor a quem tem. Muito obrigado, queridos colegas, que Deus me reserve um bom amanhã. Achei meu caminho e vivo contente, mas eternamente serei vosso fã. Tá aí, Roberto Mendes, o aniversariante do dia de hoje, 27 de agosto de 2021. O nosso grande aniversariante Roberto Mendes, que vai ser homenageado agora pelo Roberto Mendes Português. É o Roberto Mendes Português, lá de Portugal. Irmãos de nome para o Roberto Mendes Gaúcho, que hoje está de aniversário. Receba esta homenagem do teu xará. Vai lá, canta Roberto Mendes Português. Eu gosto dessa terra, do seu povo educado, onde tem o bom vinho, onde tem o rei do gado. É o chimarrão. Aniversário hoje, recebendo a homenagem do Roberto Mendes Português. Irmãos de nome, que lindo, hein? Venho da minha terra, cumprindo esta missão, tocando e cantando para este povo bom. Este país querido, gravei no coração, e no Rio Grande amado, ganhei mais um irmão. Isso, isso, isso. Esta mensagem entende. Aê! Linda homenagem do Roberto Mendes Português, lá de Portugal, irmãos de sangue, para o Roberto Mendes Gaúcho, que está de aniversário hoje. Vai cantar mais uma para nós. Fala aí, Roberto Mendes! Olha o Roberto Mendes chegando! Garcia! É Roberto Mendes, família Mendes! Um abraço! Obrigado aí, Garcia! É Roberto Mendes, família Mendes! Obrigado aí pela força que tem dado para nós também, tocando nossa música. Eu quero aproveitar, mandar um abraço pro Xiru do Sul, uma amizade que a gente tem desde a época da Rádio Farroupilha, que ele ia lá pro programa Darcy Fagundes. E lá estava Roberto Mendes, com sucesso pelo Brasil Afora naquele tempo, com mensagem, com cala a boca, fica quieto, cortado de alça, de gaita. Era com mensagem a música que fiz na minha estreia no Rádio Disco, minha primeira música, há 40 e poucos anos atrás. Então, uma amizade que a gente tem há muitos anos, depois não vi mais. E graças a Deus está aí cantando, repartindo seu pão com os colegas, é o que eu faço a mesma coisa. Quem estiver interessado em gravar alguma música de Roberto Mendes,
mais de 100 músicas que eu tenho, a maioria das músicas são minhas, sem dúvida nenhuma, é um prazer repartir o que a gente faz com muito amor, com muito carinho. Os parabéns pelo grupo aí, Adair. Aquele abraço a todos. Valeu. Os parabéns, Maria Celuí, professora, aí por esse lançamento juntamente com os filhos. Olha o Roberto Mendes chegando aí, paralela no Capundó, pra todo mundo dançar. Maneira, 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 vamos todos maneirar. Tá aí o Roberto Mendes, é a vaneira dos Cafundó, Roberto Mendes, linda a música, né? Roberto Mendes tem muita música, só que não vai dar tempo nós rodar todas, né? Muitas músicas, muita música mesmo, né? Ele tem a Cortado de Alça de Gaita. Aliás, essa é a cadeira de balanço. Eu gosto demais, meu pai faleceu, né? Vai fazer em outubro agora, dia 14, 15 anos que ele faleceu, 2006. E eu sempre falei pro Roberto Mendes que essa música eu gosto demais, Roberto Mendes. Cadeira de balanço. Canta pra nós, Roberto Mendes. Me traz muita recordação do meu pai, seu Leonardo Garcia. Cadeira de balanço, que tá até hoje lá em Foz do Iguaçu, a cadeira de balanço dele. Lá no meu rancho, até hoje eu conservo uma relíquia que da varanda não sai. É simplesmente uma cadeira de balanço que eu guardei como lembrança do meu pai. Nesta cadeira, o meu pai, quando mais moço, passava horas me embalando com carinho. E no seu colo aconchegante eu brincava, e seu joelho era o meu cavalinho. A cadeira de balanço que embalava o meu paizinho, na varanda do meu rancho eu conservo com carinho. Descendo na cadeira quando me sinto cansado, e nela vou embalando as lembranças do passado. Toda sardinha o meu pai após a lida, ali sentava na cadeira em posição. E eu corria e ali tirando as botas, e a mamãe já lhe servia o chimarrão. E chimarreando ali sentado ele dizia coisas que a gente na vida tem que saber. Eu devo a ele o que hoje sou na vida, e farei tudo pra não lhe desmerecer. A cadeira de balanço que embalava o meu paizinho, na varanda do meu rancho eu conservo com carinho. Me sento na cadeira quando me sinto cansado, e nela vou embalando as lembranças do passado. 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 Aqui é Roberto Mendes e família Mendes, no programa Querência e Cidade, com nosso amigo Adair Garcia. Na Rádio Santa Rita 93. Desde o tempo de criança, vivo cantando no mais. Lindas da vida que a cada dia nos traz. O que é bom já nasce feito, o ruim por si se desfaz. Pra tocar e cantar versos, todos me chamam de baita. Não sabem que eu levo a vida cortado de alça de gaita. Pois é, Roberto Mendes, Cortado de Asa de Gaita. Não vai dar tempo, já estamos encerrando o programa Entre Amigos. A homenagem ao Roberto Mendes, está completando mais de 70 anos hoje, né? Seja feliz você, Roberto Mendes, toda a tua família Mendes, que Deus abençoe sempre, tá bom? De parte do Adair Garcia e família também. Felicidade, meu irmão, sucesso sempre na música. E esta noite de sexta-feira vai ser a noite do Roberto Mendes, né? Vai ser a noite dele. Festa, aniversário, sinta-se homenageado por mim, por minha família e por teus fãs também. Roberto Mendes, tchau, tchau, pessoal. Roberto Mendes também canta no programa do Adair Garcia. É Rádio da Família, aquele abraço. Roberto Mendes, cantando a música.
esta noite alguém me procurar, por favor queiram avisar que não posso atender. Pelo sei do meu melhor amigo, se quiser falar comigo, que espero o dia amanhecer. Esta noite eu não quero ser perturbado por ninguém. Esta noite vai ser toda minha, vou passar ela todinha bem juntinho do meu bem. Não quero saber as horas, se faz frio ou faz calor. Essa noite vou passar com ela, será a noite mais bela, a noite do nosso amor. Aproveite a noite! Aproveite a noite, Roberto Mendes, que a noite é sua. Esta noite vai ser minha, com sua esposa, com seus filhos. Felicidade, meu irmão. Tchau, tchau. Felicidade, Roberto Mendes. Tchau, tchau. Obrigado. Valeu.